Tente não rir. Nível. Eu gosto. Eu também quero. Olha o caminhado, elemento, é o passo bem lento. Vai fechando o tempo, canhão, faca na cintura. Perto do papai, tá bom? Aqui é muito perigoso. Então, galera, aqui descendo as montanhas geladas dos Estados Unidos, percebemos que é muito íngreme e... Oxe, aquilo é o Walter? O Walter! Oh my god, who ate the pizza? No way! Scratch your back. You scratch mine.